Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos a mais uma aula de Teoria de Galois, onde hoje a gente vai apresentar algumas aplicações das coisas que a gente vem fazendo até aqui, né? Na última aula a gente falou sobre o Teorema Fundamental de Galois, e hoje nós vamos ver alguns casos particulares, de extensões que são provenientes, por exemplo, de equações do segundo e do terceiro grau. E como eu falei para vocês, logo na introdução dessa playlist, né, na primeira aula de todas, eu falei com vocês que um dos nossos objetivos era estudar equações polinomiais, certo? E aí eu falei com vocês que em determinado momento a nossa estratégia seria compreender um grupo associado a uma extensão que está associada ao polinômio que define tal equação polinomial. Então, na aula de hoje, agora no início, a gente vai começar a investigar como que a gente pode usar o aparato do grupo de Galois para compreender melhor uma extensão que seja o corpo de decomposição de um polinômio específico. E aí a gente vai pedir que esse polinômio seja separável, ou seja, que ele não tenha raízes repetidas, para que a gente consiga utilizar melhor a teoria que a gente vem construindo até agora. Então, o primeiro resultado, na verdade, é um primeiro lema. A gente vai mostrar: se eu tiver um polinômio separável qualquer e L for um corpo de decomposição sobre esse polinômio, com grau n, nesse corpo de decomposição, até pela definição de corpo de decomposição, a gente consegue fatorar completamente esse polinômio em seus termos lineares, certo? Ou seja, eu posso escrever ele com todas as suas raízes dentro de L. E como o polinômio é separável, não há repetição dessas raízes. O que nós vamos mostrar é que para qualquer tal no grupo de Galois dessa extensão, que é, na verdade, o corpo de decomposição desse polinômio, vai existir uma única permutação associada a esse elemento no grupo de Galois. Então, existe uma única permutação, tal tio em Sn, de modo que o que esse tal faz é permutar as raízes. A gente já viu que isso acontece já na seção de teoria de corpos. A gente só não mostrou naquela aula, que eu vou deixar o card aqui, sobre a unicidade dessa permutação. Então é só isso que a gente vai fazer aqui. A existência já está garantida, nós mostramos isso. A gente mostrou que quando eu pego um automorfismo, ainda não tinha esse nome, né, de grupo de Galois, mas nós mostramos que quando eu tenho um automorfismo que fixa os elementos do corpo de base, que está definido no corpo de decomposição de um polinômio, então esse automorfismo ele permuta as raízes. Tudo bem? Então a existência da tal tio já está provada. Eu vou deixar o card aqui da aula para vocês assistirem. Tudo que a gente tem que mostrar é a unicidade, né? Então, assim, a existência de um tal tio está provada. De tal tio com essa propriedade está provada já. O que a gente precisa fazer agora é mostrar a unicidade, né? Para mostrar a unicidade, eu vou pegar um outro tal chapéu em Sn, uma permutação tal que. O que que acontece é o tal chapéu de alfa i. Aliás, desculpa. Tal que o tal de alfa i seja o alfa índice tal chapéu do i para todo o i de 1 até n. A gente tem que mostrar que o tal chapéu é igual ao tal tio, né? É bem tranquilo, tá? Isso aqui vai dar duas linhas, porque olha só. O que que vai acontecer aqui, ó? Assim. Como o alfa tal chapéu de i é o tal de alfa i, mas que também é o alfa tal tio de i. Aqui é um tal tio, né? Só para não confundir com tal chapéu. Tal tio de i. Isso vale para todo i de 1 até n. O que que vai acontecer? A gente sabe que esses alfas são dois a dois distintos, né? Porque o polinômio é separável. Então, se eu tenho alfa um certo índice igual a alfa outro índice, esses índices precisam ser iguais, tá bom? Então, como f é separável, só enfatizar isso aqui, né? Como f é separável, então o alfa 1 até alfa n, que estão em L, são dois a dois distintos. São dois a dois distintos. Então, se eu tenho um alfa com o mesmo índice, é porque esses índices são iguais. É aqui que a gente usa a separabilidade desse polinômio. Certo? Para a existência aqui. Para a existência, eu acho que a gente nem usa. A gente nem usa, de fato, a separabilidade, mas para a unicidade a gente precisa. Então, isso aqui são dois a dois distintos, logo, o que que vai acontecer?
o tal chapéu de Dewey, né, esse índice, ó, esse índice tem que ser igual a esse daqui. Porque esses alfas são dois a dois distintos. Então, o tal chapéu de I tem que ser igual ao tal tio de I para todo I de 1 até N. Certo? Isso mostra, então, que o tal chapéu é igual ao tal tio. Isso fecha a demonstração. Tá? E aí, esse lema provê um dos resultados mais importantes nesse contexto, que é a possibilidade que nós temos de enxergar o grupo de Galois, corpo de decomposição de um polinômio separável, dá para eu enxergar esse grupo como um subgrupo do SN. Como um subgrupo do SN. É claro que, assim, todo grupo finito pode ser imerso dentro de um SN, certo? Só que a vantagem desse resultado aqui é que esse N específico que a gente consegue é exatamente o grau desse polinômio. Não é para um N qualquer. Certo? A gente já sabe que qualquer grupo finito tá ele pode ser visto dentro de um grupo de permutações, aonde esse número de coisas que eu permuto, né, é a ordem desse grupo. Mas aqui o que a gente consegue é colocar o grupo de Galois desse polinômio de grau n dentro do grupo de permutações Sn, esse mesmo n. E isso vai ser importantíssimo para a gente. Porque agora, ao enxergar esse grupo aqui dentro, com exatamente esse n, a gente vai ser capaz de usar as ferramentas que nós temos dos grupos de permutações para conhecer melhor esse grupo de Galois para esse corpo de decomposição. Porque estudar o corpo de decomposição desse polinômio é estudar de maneira qualitativa o seu conjunto, ou, na verdade, as soluções dessa equação polinomial. Certo? Só que estudar pela correspondência de Galois, estudar essa extensão é estudar esse grupo de Galois, tá? Associado a ela. Tudo bem? E aí, a gente vai, a partir do resultado anterior, a gente consegue estabelecer um link entre o grupo de Galois e o SN desse jeito. Para cada automorfismo no grupo de Galois desse polinômio, com as mesmas hipóteses, a esse automorfismo aqui, eu associo a permutação induzida por ele. Certo? E aí, digamos que essa função psi me mostra como que eu enxergo o grupo de Galois dentro do grupo de permutações. Então, o lema anterior garante que essa função está bem definida, né? Então, a gente pode já afirmar que a função em si está bem definida pelo lema anterior. Está bem definida. A gente vai mostrar agora que essa associação que me permite enxergar cada automorfismo do grupo de Galois como uma permutação, essa associação, de fato, estabelece um morfismo de grupos. Então, vamos mostrar que psi é um morfismo de grupos. Como é que a gente mostra isso, então? Vamos pegar dois elementos quaisquer, tau e sigma, no grupo de Galois. E a gente vai observar o seguinte, ó. Para qualquer i de 1 até n, para todo i de 1 até n, então o que é o alfa? Colocar o tal bola sigma assim com um tiozão aqui em cima, para fazer aquela piada de tiozão. Isso aqui no i, então, é, por definição, o tal composto com sigma na raiz alfa i, certo? Só que isso daqui é tal aplicado no sigma alfa i. O sigma alfa i, pela definição do sigma tio, isso é o tal, aí aqui dentro vai entrar a raiz alfa com o índice sigma tio de i, certo? E depois, quando eu aplico o tal na raiz alfa com o índice sigma tio de i, é a raiz alfa com o índice tal tio sigma tio de i, que é a mesma coisa que alfa tal tio composto com sigma tio de i. Então, de novo, como esses caras são dois a dois distintos, como alfa 1 até alfa n em L são dois a dois distintos, porque eu estou assumindo que esse polinômio é separável, então os índices ali em cima vão ter que ser iguais para todo i. Certo? Então, isso aqui vai precisar acontecer, ó. Quando eu olhar para o tal composto com sigma, aí o tiozão disso, que é o psi dessa coisa, né, aplicado em i, é igual ao tal tio composto com sigma tio de i, isso para todo i de 1 até n. Então,
Isso significa que o tiozão do tal composto com sigma é igual ao tio do tal composto com sigma tio. Só que o tiozão do tal composto com sigma é o psi. É o psi do tal composto com sigma. E aqui do outro lado, o tal tio é o psi de sigma. Opa, psi de tal, né? Psi de tal composto com psi de sigma. Então, psi preserva as operações de grupos, né? Porque tanto o grupo da esquerda quanto da direita, a operação envolvida é a operação de composição de funções. Nesse caso, de bijeções, né? E agora a gente mostra que psi é injetivo. Vou mostrar que psi é injetivo. Aqui eu não vou... Você pode mostrar pelo núcleo também, mas eu vou mostrar na raça. Se você pegar, por exemplo, tau e sigma pertencentes ao grupo de Galois, de LK, tau ou tais, né, são dois, tais que o psi de tau é igual ao psi de sigma, a gente quer mostrar que tau é igual a sigma, né? Isso aqui está nos dizendo que o tau tio é igual ao sigma tio, certo? O que implica que o alfa tau tio de I é igual a alfa sigma tio de I para todo o I de 1 até N. Só que pela definição do tau tio, esse cara que aparece no lado esquerdo é precisamente o tau da raiz alfa I, e esse daqui é o sigma da raiz alfa I. Só que isso acontece para todo o I de 1 até N. Agora, a gente sabe que L é o corpo de decomposição, né? Como L é o corpo de decomposição do polinômio F sobre K, e a decomposição de F lá no corpo de decomposição é a partir dessas raízes, alfa 1 até alfa N, então a gente já sabe que um corpo de decomposição sempre é o corpo de baixo K adjuntado das raízes de F nesse ambiente onde a gente tem uma fatoração por termos lineares. Então o L é precisamente isso daqui, ó. O L é a adjunção ao K de todas as raízes. O L é isso. Agora, a gente está vendo aqui que nesses elementos que eu estou adjuntando, o tau e o sigma são iguais, né? Agora, como eles já são iguais no próprio corpo K, porque ambos fixam, ó, como o sigma de A é igual a A, que também... Sigma não, né? Tal. Como tal de A é igual a A, que também é o sigma de A, para todo A pertencente ao corpo K, porque ambos, tal e sigma, foram tomados no grupo de Galois da extensão, então eles fixam os elementos do corpo K, então eles fixam os elementos do corpo de base e eles fixam esses elementos alfa 1 até alfa N. Então, nós já sabemos que isso é suficiente, como se trata de morfismos de corpos, que tal, sei lá, tal de V é igual a sigma de V, para todo V pertencente à adjunção ao K desses elementos, alfa 1 até alfa N. Mas por acaso não, né? Esses caras formam exatamente o L. Então o tal de V é igual a sigma de V para todo V em L. Então são funções iguais. Então isso aqui mostra que tal é igual a sigma, né? Porque tal e sigma são funções de L em L. Então eles têm o mesmo domínio e contradomínio. E essa última igualdade mostra que eles têm a mesma lei de formação. Então como função... eles são iguais, né? Então eles são elementos intrinsecamente iguais. Então isso mostra que a função é injetiva, porque nós pegamos dois elementos arbitrários no domínio da função psi com a mesma imagem e mostramos que necessariamente esses elementos com a mesma imagem é porque eles são iguais. Tá? Então isso mostra que isso é um morfismo injetivo. Isso encerra a nossa demonstração. Então esse resultado fantástico mostra que qualquer grupo de Galois de um polinômio, né? A gente pode se referir isso aqui como grupo de Galois do polinômio F, por exemplo. Já que eles são, se tiver um outro corpo de decomposição, eles são isomorfos, nós já vimos isso. Então, a menos de isomorfismo vai ser tudo a mesma coisa. Então, esse grupo aqui, a gente pode se referir a ele como o grupo de Galois do polinômio F. Tá? E aí, a gente está mostrando que se um polinômio é separável e tem grau N, o grupo de Galois dele pode ser visto como um subgrupo de Sn, que era algo que a gente tinha... A gente meio que sentia que isso ia acontecer mesmo, porque ao estudar a própria teoria de corpos, a gente percebeu que automorfismos do corpo de decomposição que fixam o corpo de base agem nas raízes meio que permutando as raízes de lugar. Então isso já tem um comportamento mesmo de permutação. O que a gente fez nessa proposição foi tornar esse resultado preciso. Foi tornar esse resultado preciso de mostrar que, de fato, esse ambiente onde eu tenho os automorfismos
do corpo de decomposição, que fixam o corpo de base, esse ambiente, que é um grupo, pode ser visto como um subgrupo do grupo de permutação exatamente dessas raízes. E como o polinômio é separável, eu tenho exatamente N raízes. Então, eu estou permutando N coisas. Então, é muito razoável concluir que o grupo de Galois, nesse contexto, se comporta basicamente como permutações. Tá? Não precisam ter todas as permutações, mas pelo menos a natureza dos seus elementos, talvez não a natureza ontológica, mas eles estão disfarçados de uma outra coisa que, na verdade, algebricamente falando, se comporta exatamente como as permutações de N elementos. Tudo bem? E aí a gente vai aplicar a proposição anterior em alguns exemplos simples aqui. Por exemplo, quando eu tiver um polinômio de grau 2 num corpo, onde eu vou exigir que esse corpo não tenha característica 2, porque em característica 2 algumas coisas aqui não vão funcionar. Mas qualquer polinômio de grau 2 que seja mônico, e se ele não for mônico, você pode dividir pelo coeficiente Lidner e tornar ele mônico, porque a gente está interessado em estudar equações polinomiais. Então, qualquer equação polinomial de grau 2, para eu estudar o conjunto solução dela, eu não preciso de trabalhar num polinômio que não seja mônico. Porque se ele não for mônico, eu multiplico todo mundo pelo inverso do coeficiente Lidner, e aí sim eu trabalho com esse polinômio mônico que tem as mesmas raízes que a equação original, né? Tem as mesmas soluções que a equação original. E a gente também pode eliminar o termo bx, o termo que acompanha a indeterminada x de grau 1, só fazendo uma troca de variáveis, fazendo um processo de completar quadrados, parecido com o que a gente faz quando a gente vai resolver o problema de Bhaskara. Então, qualquer equação polinomial de grau 2 pode ser convertida numa equação desse tipo aqui. Tá? Então, por isso que não é uma particularização trabalhar com equações desse tipo. E aí, se eu tenho um polinômio x da forma x ao quadrado menos a em kx, onde esse a está no corpo k, e L é o corpo de decomposição de f, a gente vai mostrar que se esse a não for um quadrado em k, se ele não for alguém do k elevado ao quadrado, e a característica do corpo k for diferente de 2, então o grupo de Galois desse polinômio é isomorfo ao S2. Que é cíclico de ordem 2. Então, por exemplo, nesse caso aqui, aquela psi da proposição anterior é um isomorfismo, ela é sobrejetiva. Tá? E aí que a gente pede que o A não seja um quadrado, porque se ele for um quadrado, ou seja, se o A é um quadrado, é porque esse F admite uma raiz dentro de K. Tá? Só, se A é um B ao quadrado com B em K, isso aqui é só o caso em que A é um quadrado, só para ficar completinho. Se isso aqui acontece, ó, o F tem uma raiz em A, né? O F tem uma raiz em K. Então, o corpo de decomposição, nesse caso, é o próprio K. Tá? Nesse caso aqui, o F tem raízes, tem todas as suas raízes, né? Que vai ser B e menos B, tem todas as suas raízes, e eles são diferentes, porque a característica é diferente de 2, tem suas raízes em K. Então, se todas as raízes desse polinômio já estão no corpo K, é porque o corpo K é o próprio corpo de decomposição, não precisa ir para cima para encontrar as raízes. E aí, se o L é igual a K, o grupo de Galois dessa extensão aqui, ó, é um elemento neutro só. Eu só tenho um elemento. É só a identidade de L mesmo. Tá? Porque qualquer elemento que fixe todo mundo de K vai fixar todo mundo de L. E fixar todo mundo de L é só a identidade que faz isso, é só a função identidade. Então, no caso em que o A é um quadrado, o grupo de Galois é trivial. O grupo de Galois, ele é trivial, tá? Na verdade, qualquer polinômio que tem todas as suas raízes no próprio corpo, o grupo de Galois dele já é, ele é trivial. Porque você não precisa de subir, de ir para outro corpo para buscar as raízes desse polinômio, se já está tudo ali no corpo de base. Tá? Então é um caso que não interessa muito, porque ele é bem trivial mesmo. Então ele não interessa, não é porque não é importante, mas porque é muito fácil de lidar com ele. Então vamos provar que quando A não é um quadrado em K, então a gente tem esse isomorfismo, né? Ou seja, a função da proposição anterior é um isomorfismo para esse caso específico. Como é que a gente faz isso, então? Então, como F... Aliás, como A não é um quadrado, né? Como A não é um quadrado em K, então F não tem raízes em K. Nem adianta procurar raízes de F em K, porque não vai ter, porque por hipótese o A não é um quadrado em K, não é raízes de K, né? Raiz em K. Não tem raízes em K. E aí, como F tem grau 2,
esse polinômio tem que ser irredutível, né? Porque se ele fosse redutível, a gente teria necessariamente que escrever esse polinômio como um produto de dois polinômios de grau 1. E polinômio de grau 1 em qualquer corpo tem raiz. Qualquer corpo. Você sempre consegue resolver uma equação do primeiro grau num corpo. Certo? Então, como o grau aqui é 2, então esse polinômio tem que ser irredutível. Não é sempre que um polinômio não ter raízes implica que o grau... implica que ele é irredutível. Isso vale só para grau 2 e grau 3, porque um polinômio de grau 2 ou 3 que é redutível, necessariamente precisa aparecer um polinômio de grau 1 nessa fatoração. E aí, polinômio de grau 1 sempre tem raiz. Então, como o grau de f é 2, então o f é irredutível. O f é irredutível sobre k, né? É importante frisar aqui, porque sobre o corpo de decomposição ele é sempre redutível. E aí a gente faz o quê? Lá no corpo de decomposição, esse f tem raiz, né? Todas as suas raízes estão lá, na verdade. Então, lá em L, eu vou tomar um alfa, que é raiz. Que é raiz de f. Aí, rapidamente aqui, a gente mostra que esse polinômio ele é separável. Porque, olha só, essa raiz aqui tem que ser simples. Porque, como a derivada desse polinômio aqui, ó, f', o f não é x ao quadrado menos a, então a derivada aqui é 2x, né? E como a característica desse corpo é diferente de 2, então esse 2 do corpo k, né? Lembra que isso aqui não necessariamente é um número 2. Isso aqui é o 2 do corpo, ou seja, é a unidade do corpo somado com a unidade do corpo, certo? Quando a característica desse corpo é diferente de 2, esse elemento 2, o 2 do corpo, é diferente do 0 do corpo. E, portanto, esse polinômio aqui é não nulo. Tá? Isso aqui implica que o f' é diferente de zero. E como você está num corpo, isso aqui é do primeiro grau, isso aqui mostra, por exemplo, que o f' de alfa é diferente de zero. É diferente de zero. Por que, que o f' de alfa é diferente de zero? Porque o 2 alfa é diferente de zero. Certo? O alfa não pode ser zero. Rapidinho aqui. Ó. Porque esse alfa que a gente tomou não está em k. Certo? Porque f não tem raízes f não tem raízes em k. Então, esse alfa que a gente tomou não está em k. Em particular, ele é diferente de zero. Então, o alfa é diferente de zero. E eu estou pegando alfa mais alfa. Isso continua sendo diferente de zero porque o corpo k não tem característica 2. Tá bom? Então, o 2 alfa continua sendo diferente de zero. E, só que o 2 alfa é exatamente o f' de alfa. Né? Então, isso aqui mostra que o alfa é raiz simples. É raiz simples de f. E claramente esse f agora pode ser decomposto assim. Ó. Assim, o f, o alfa ao quadrado não é igual a a, porque se alfa é raiz de f, é porque isso aqui acontece. Ó. Vamos colocar aqui do lado. Alfa ao quadrado tem que ser igual a a, porque alfa ao quadrado menos a tem que ser zero. Então, isso significa que o menos alfa também é uma raiz. Então o f pode ser decomposto assim, como x menos alfa, x mais alfa. Porque isso daqui vai dar x ao quadrado menos alfa ao quadrado, que é menos a. Tá? E essas duas raízes são distintas porque a característica do corpo é diferente de zero. Com menos alfa é diferente de alfa. Tá? Logo, o f é separável. O f é separável, certo? E aí, se o f é separável, olha só. Claramente isso aqui acontece. Ó. Esse L, que é o corpo de decomposição do polinômio f, é o... Eu só preciso adjuntar o alfa, né? A rigor, você precisaria adjuntar o alfa e o menos alfa. Só que quando eu coloco alfa, o menos alfa já entra automaticamente. Então, k de alfa já é o corpo de decomposição desse polinômio f. Eu não preciso de adjuntar mais ninguém aqui. E aí, como esse polinômio é separável, essa extensão aqui também é separável. Certo? Essa extensão aqui, ela tem que ser separável. Ah, por que, que ela é normal? Porque L é o corpo de decomposição de um polinômio. Tá? Então, assim, essa L, por definição, é normal, porque ela é o corpo de decomposição do f, certo? Do conjunto de polinômios formado apenas pelo polinômio f. Então, a gente já sabe que essa extensão aqui é normal. Então, se ela é normal e separável, ela é de Galois. Então, LK é galoisiana. Ela é galoisiana. E aí, essa extensão é infinita, né? Essa extensão é infinita e o polinômio... E o polinômio minimal do alfa é justamente o x ao quadrado menos a, porque o f é mônico e é irredutível. Como o f é mônico, irredutível
O F está em Kx, né? Isso aqui é importante. O F pertence a Kx, é mônico, irredutível, e o F de alfa é zero. Então, o F é justamente o polinômio minimal de alfa sobre K. Por que isso é importante? Porque a gente já sabe que o grau dessa extensão aqui, ó, de K alfa para o K, é precisamente o grau desse polinômio minimal. Então, isso aqui implica que o grau dessa extensão LK é o quê? É 2. O grau desse polinômio que é 2 é o grau de F, que é 2. Então, essa extensão aqui é finita e é de Galois. Logo, a gente já sabe que a ordem do grupo de Galois dessa extensão é precisamente o grau dessa extensão, que é 2. Tudo bem? Então, olha só. Vamos voltar lá na proposição anterior. Para esse caso específico, a gente tem esse grupo de Galois dentro do S2. Então, eu tenho uma função injetiva desse conjunto nesse, só que aqui o n é igual a 2, onde a ordem desse conjunto é igual à ordem desse. Né? O S2 só tem dois elementos também. Então, obrigatoriamente, essa função aqui tem que ser uma objeção. Então, isso daqui, ó, é exatamente a ordem do S2. E como? Se que sai daqui e vai aqui, que pega uma tal e leva no tal tio, é injetiva, então ela também é sobrejetiva. Então ela vai ter que ser uma objeção. Então, se é uma objeção, logo um isomorfismo, que a gente já sabe que ela é um morfismo de grupos. Né? Então, se é um isomorfismo. Isomorfismo de grupos. Portanto, o grupo de Galois desse polinômio é precisamente o S2, tá? Quando o A que aparece ali não é um quadrado no corpo K. Tudo bem, pessoal? Bem legal, né? Então, o caso quadrático, ele fica completamente resolvido, né? Se esse Azinho aqui for um quadrado, então o grupo de Galois é o grupo trivial. Se ele não for um quadrado em K, o grupo de Galois é o S2 todo. E agora a gente vai fazer o estudo do caso cúbico. A gente vai supor que a gente tem um polinômio de grau 3. Novamente, eu vou só enfatizar para vocês um fato de que qualquer equação polinomial de grau 3, depois de você fazer uma mudança de variável esperta, que historicamente já foi feito lá, né, quando o Tartaglia fez essas coisas, você pode transformar uma equação polinomial de grau 3 nesse formato aqui, meio que eliminando o termo quadrático. Tá? Então, por isso que a gente já vai estudar esse caso nesse formato. A gente vai supor que a característica do corpo não é 2 e nem 3. E a gente vai assumir que esse polinômio não tem raízes em K. Tá? Ou seja, isso quer dizer que ele é irredutível sobre K pela mesma razão. Né? Se ele fosse irredutível, obrigatoriamente na fatoração apareceria algum polinômio de grau 1. E isso faria com que esse polinômio tivesse uma raiz. Ele não tem, porque a gente está assumindo que ele não tem. Então, é a hipótese. A gente vai chamar de L o corpo de decomposição de F, e eu vou chamar de delta esse discriminante aqui. Né? No caso de grau 3, é o famoso discriminante. Menos 4 ao cubo, menos 27b ao quadrado. Lá na frente é o produto de umas diferenças das raízes. E aí, a partir desse discriminante, a gente conhece então o grupo de Galois desse polinômio. O grupo de Galois vai ser o grupo alternado, A3, se esse delta for um quadrado, no K, né, esse discriminante. E vai ser o S3 todo, somente se o delta não é um quadrado em K. Tudo bem? Então é isso que a gente vai provar. Então, para polinômio de grau 3, a gente vai ter uma resposta completa também de como que funciona o grupo de Galois. Então, o que vai acontecer? A primeira coisa que a gente vai fazer para demonstrar esse resultado é verificar que, de fato, esse polinômio F é separável. Ou seja, as suas raízes são todas simples. Para depois a gente atacar esses dois itens. Então, a gente vai mostrar que F é separável. A primeira afirmação que a gente vai fazer é que F é separável. E para fazer isso, a gente vai fazer para o absurdo. Então, vamos pegar uma raiz qualquer, seja alfa em L, uma raiz de F. Né? L é o corpo de decomposição, então as raízes estão lá, uma raiz de F. E a gente vai supor para o absurdo que F não é separável. Então, supõe para o absurdo por exemplo, que o F' de alfa é zero, né? Ou seja, se eu supor que o alfa não é simples, é porque o F não é separável.
Então, dizer que o alfa não é simples é dizer que o f' de alfa é zero, certo? Então, assim, o f' de alfa é zero. Agora, pela definição do polinômio f, o f' é 3x ao quadrado mais a, né? Então, isso quer dizer que 3 alfa ao quadrado mais a é igual a zero. E aí, o que que acontece? Isso significa que o polinômio minimal do alfa sobre k é um divisor em kx desse polinômio aqui, ó, 3x ao quadrado mais a. Certo? É um divisor. Agora, caso esse polinômio aqui seja diferente de zero, a gente vai chegar numa contradição que o grau desse polinômio que é 3 vai ter que ser menor ou igual a 2. E esse aqui, de fato, é o polinômio f pela mesma razão. Ó. F é mônico e f anula o alfa. E ele é irredutível por hipótese. Então, ele é o polinômio minimal do alfa, certo? Então, isso aqui implica, por exemplo, que o f, para ficar mais claro, que o f divide o 3x² mais a. Agora, como o 3 é diferente de zero, porque o corpo é de característica diferente de 3, então, esse polinômio aqui, ó, 3x² mais a, ele pertence ao anel de polinômios sobre o corpo k e é diferente de zero, certo? Agora, se ele é diferente de zero e ocorre essa divisão, é porque o grau de f é menor ou igual do que o grau desse polinômio. O grau de f tem que ser menor ou igual do que o grau desse polinômio, 3x² mais a. Só que isso aqui implica, o grau de f é o quê? É 3. E esse daqui tem grau 2. Olha aqui o absurdo. Certo? Aqui, o 3 e o 2 aqui são os números mesmo. Esse 3 aqui é o 3 do corpo. Aqui eu não vou pesar a anotação. Ah, mas aqui a gente chegou numa desigualdade numérica absurda. É falsa, né? Obviamente falsa. Então, esse absurdo veio de supor que alfa não é uma raiz simples. Tá? Então, logo, a conclusão é que qualquer raiz que eu tome desse polinômio necessariamente tem que ser simples. Tá? A gente pegou uma raiz qualquer de f e mostramos que essa raiz tem que ser simples. Então, esse polinômio é separável. Deixa eu fechar com azul aqui, porque eu comecei a afirmação com azul, né? Só para ficar bonitinho. Então, se esse polinômio é separável, ele tem três raízes distintas. Tá? Então, vamos tomar. A gente pode tomar, então, alfa 1, alfa 2 e alfa 3 em L, as três raízes, duas a duas, distintas de f. Tudo bem? E aí, a partir disso, a gente tem, então, que o f se fatora dessa forma, como x menos alfa 1, x menos alfa 2, x menos alfa 3. O L, que é o corpo de decomposição, é o K, a princípio, adjuntado dessas três raízes, alfa 1, alfa 2 e alfa 3. E essa extensão, LK, é de Galois, certo? É galoisiana, finita. É galoisiana infinita, né? Porque isso daqui é uma extensão algébrica, finitamente gerada, então ela tem que ser finita. Então, se ela é galoisiana infinita, isso aqui vai implicar que o grupo de Galois dela, ela é normal, aliás, ela é separável porque esse polinômio é separável, certo? Então a gente precisa disso. Então isso implica que a ordem desse grupo de Galois é igual ao grau dessa extensão. Agora, o grau dessa extensão é maior ou igual ao grau dessa extensão aqui, k alfa, k, que é igual a 3, certo? Porque o f, porque isso daqui é exatamente o grau do polinômio minimal de alfa sobre k, que é o f, né? Então, esse grupo tem pelo menos 3 elementos. Aí, pelo teorema de Lagrange, olha só o que, que vai acontecer, ó. A gente já sabe que essa função aqui, ó, sabemos que psi, que vai do grupo de Galois de L em k, que leva no S3, né, o polinômio tem grau 3, então isso daqui que pega um automorfismo e leva na sua permutação associada, isso aqui é um morfismo injetivo de grupos, a gente está usando a proposição, né? Isso aqui é um morfismo injetivo de grupos, e portanto, isso nos diz que o grupo de Galois é isomorfo à imagem, né? É assim que você olha para o grupo de Galois lá dentro do S3, como a imagem desse cara. Então, por exemplo, a ordem do grupo de Galois
é igual à ordem da imagem da psi, porque eles são isomorfos. Agora, pelo teorema de Lagrange, o que é que acontece? Ó, eu sei que a imagem de psi tem pelo menos três elementos, né? Por isso que a gente fez essa reflexão aqui atrás. Então, assim, a imagem de psi tem pelo menos três elementos, e ela é um subgrupo do S3. Lembra que a imagem de qualquer morfismo de grupos é um subgrupo do grupo que está no codomínio. O S3 tem seis elementos, e eu tenho um subgrupo com no mínimo três elementos. Então, esse subgrupo só pode ter três ou seis elementos, porque os subgrupos do S3 precisam ter, pelo teorema de Lagrange, um, dois, três ou seis elementos. Só que um ou dois estão fora de cogitação. Esse cara tem no mínimo três elementos. Então, ele tem ou três elementos ou seis elementos. Tá? Então, pelo teorema de Lagrange, a imagem do psi tem ou três elementos ou seis elementos. Opa, essa barrinha fecha antes, né? Isso. Ou seis elementos. Então, ele só tem duas chances. E aí ele tem que ser ou o A3 ou o S3 mesmo, né? Porque o A3 é o único grupo, subgrupo de índice 2 no S3. Então, nesse caso aqui ele vai ser o A3 e nesse caso aqui ele vai ser o S3 todo. Mas a gente quer refinar melhor quando que vai acontecer cada um desses casos a partir desse discriminante. Então, vamos fazer isso. Então, a gente vai considerar aqui um delta minúsculo, definido dessa forma aqui, como essas diferenças aqui, com os índices menores na frente, alfa 1 menos alfa 3, e depois aqui alfa 2 menos alfa 3. Ah, e aí, da teoria básica de equações, a gente sabe que esses caras aqui são tais que o delta maiúsculo, que é o discriminante, é o delta minúsculo ao quadrado, a gente já sabe disso. E aí, olha só o que vai acontecer para qualquer sigma no grupo de Galois. Para todo sigma no grupo de Galois dessa extensão, ou do grupo de Galois desse polinômio, quando eu olhar para o sigma de delta, o que acontece? Eu vou aplicar o sigma em cada raiz, né? Então, isso daqui é o quê? Ó? É o alfa. O sigma do alfa 1 é eu jogar o sigma, a permutação associada, na raiz alfa. Né, na raiz alfa 1. Então ela vai mandar a raiz alfa 1 na alfa sigma tilde 1. Menos alfa sigma tilde 2. Depois aqui, alfa sigma tilde 1. Menos alfa sigma tilde 3. E depois, alfa sigma tilde 2. Menos alfa sigma tilde 3. E aí, isso daqui, ó, é sempre... Lembra que o que vai acontecer aqui é mudar o sinal. Então isso daqui resulta só ou delta ou menos delta, certo? E aí, pela teoria de grupos, a gente já sabe que quando o sigma de delta fixar o delta, é porque essa permutação é par. É porque a permutação associada a esse automorfismo é par. Então isso daqui acontece. A permutação, o automorfismo sigma fixa esse delta se somente se a permutação associada a esse automorfismo é uma permutação par. Tá? Então a gente vai usar esse critério aqui para agora mostrar, partir para os itens. Né? Então, assim, item A, finalmente. Item A, a gente vai mostrar que se o delta é um quadrado em K, então o grupo de Galois é o A3 todo. Então, olha só, o que vai acontecer se o delta for um quadrado? Então, suponha que o delta maiúsculo seja um quadrado em K. Então, vai existir aqui um C em K, tal que o delta é C ao quadrado. Né? Só apliquei a definição dele ser um quadrado. Aí, o que, que vai acontecer? O delta ao quadrado vai ser igual, o delta minúsculo é igual a C ao quadrado, porque o delta maiúsculo é o deltinha ao quadrado. Agora, isso daqui pode ser decomposto assim. Ó, se eu jogar o C ao quadrado para o outro lado, fica assim, ó, delta menos C vezes delta mais C igual a zero. Então, isso aqui está nos dizendo que o delta é mais ou menos C e, igualmente, o C é mais ou menos delta. Tá? E aí, a gente consegue mostrar, então, por exemplo, que o grupo de Galois do LK, na verdade, a gente vai conseguir mostrar que a imagem do psi, né, ou seja, é como você enxerga o grupo de Galois lá dentro do S3, está contido no A3, porque, olha só, assim,
Se eu pegar um psi qualquer agora no grupo de Galo A dessa extensão, ele não fixa os elementos do corpo K, então ele fixa isso daqui, ó. Ele fixa tanto o C quanto o menos C. Porque C e menos C pertencem a K, ó. Olha aqui, ó. Só que se o C ou menos C pertence ao K e o delta é um dos dois, quer dizer que o delta pertence ao K também. Então, ou seja, quer dizer que o sigma de delta também é delta. Porque se o delta for igual ao C, ele fixa. Se o delta for igual a menos C, ele também fixa. Então, de qualquer forma, o sigma de delta é igual a delta. Só que nós acabamos de ver que o sigma de delta só é delta se a permutação associada a ele pertence ao grupo alternado. Tá? Então, essa implicação aqui mostra o quê? Ó? Que a imagem do psi, que são elementos dessa forma, sigma tio, onde o sigma está no grupo de Galois, está contido no A3. Isso aqui está contido no A3. Tá? Ou seja, daí, a imagem de psi tem no máximo 3 elementos, porque está contido no A3, mas a gente já sabe que a imagem do psi tem no mínimo 3 elementos. A gente já viu isso lá atrás. Então, eles têm exatamente 3 elementos. Então, a imagem do psi tem exatamente 3 elementos. O que mostra, então, que essa inclusão é uma igualdade, porque você tem uma inclusão de dois conjuntos finitos com a mesma quantidade de elementos. Ó. Lembra que o 3 é precisamente a ordem do A3. Então, isso aqui vai mostrar que a imagem do psi é igual ao A3. Só que a imagem do psi é isomorfa ao grupo de Galois. Né? Isso aqui é o grupo de Galois com a roupinha de permutação lá dentro. Então, isso aqui mostra que o grupo de Galois dessa extensão é isomorfo ao A3. Tá? Então, caso esse discriminante seja um quadrado dentro do corpo K, então o grupo de Galois é o grupo simples A3. Né? É o grupo alternado A3. Agora, o item B. O item B a gente vai mostrar que o grupo de Galois é o S3 todo, se esse delta não é um quadrado em K. Uma dessas implicações a gente já fez. Ó. Porque, olha só, vamos para o item B aqui. Na ida, por exemplo. Na ida, a gente quer mostrar que se o grupo de Galois é o S3, então o delta não é um quadrado. A gente pode olhar para a contrapositiva disso, para mostrar a ida. A gente pode provar, por exemplo, que se delta é um quadrado, então o grupo de Galois não é isomorfo ao S3. A gente já fez isso. Porque se a gente supõe aqui, ó, a contrapositiva disso é eu negar a tese, né? Então, a gente vai supor que delta é um quadrado. A gente já fez. Delta é um quadrado. A gente pode usar o item A aqui, ó. Logo, nesse caso, por A, o grupo de Galois é isomorfo ao A3. Só que o A3 não é isomorfo ao S3. De jeito nenhum, eles têm quantidades diferentes de elementos. Né? São finitos, então já era. Só pode ser isomorfo se tiver a mesma quantidade de elementos. E nem ter a quantidade de elementos, nem ter a mesma quantidade de elementos vai garantir esse isomorfismo. Mas se for isomorfo, tem que ter a mesma quantidade de elementos. Se não tem a mesma quantidade de elementos, então não são isomorfos. Então, em particular, o grupo de Galois dessa extensão não pode ser isomorfo ao S3. Então, essa ida a gente provou pela contrapositiva. A gente, ao invés de provar que P implica Q, a gente mostrou que não Q implica não P. Para a volta, a gente pode fazer também uma contrapositiva. Para a volta, eu quero mostrar que se delta não é um quadrado, então o grupo de Galois é isomorfo. Então, eu vou supor que ele não é isomorfo e vou concluir o contrário da minha hipótese. Então, suponha que o grupo de Galois do LK não seja isomorfo ao S3. Como ele só tem duas opções... então, assim, opa, não tem esse parênteses não, né? É o grupo, não é a ordem. Isso. Então, isso implica que a imagem do psi não pode ser o S3 todo. Porque se a imagem do psi fosse o S3 todo, como a psi é injetiva, a psi viraria um isomorfismo. Que eu estou negando que acontece aqui na hipótese por contraposição. Ou contrapositividade, né? Acho que é melhor essa palavra. Então, se a imagem de psi está contida propriamente em S3 e ela só pode ter 3 ou 6 elementos, ter 6 elementos está fora de cogitação. Então, logo, a imagem do psi tem que ter 3 elementos. Agora, a gente já sabe que o A3 é o único grupo
de ordem de índice 2. Então, como a 3 é o único subgrupo de S3 com índice 2, então a imagem do psi necessariamente tem que ser igual ao A3. E aí, se a imagem do psi é igual a 3, isso daqui tem que acontecer. Ó. Logo, o sigma tio de delta tem que ser igual a delta para todo sigma no grupo de Galois. Certo? Agora, isso aqui está dizendo para a gente, olha que bonito, hein? Que o delta está no corpo fixo desse grupo. Certo? Só que como essa extensão aqui é de Galois, isso aqui é o próprio corpo K. Isso aqui é o próprio corpo K. Vou colocar aqui, ó, pois LK é galoisiano. Aqui não precisa nem da finitude, né? Nessa parte aqui. Ah, então isso implica que o delta pertence a K. Mas, olha só, como o delta maiúsculo é delta ao quadrado, deltinha, então o delta maiúsculo é um quadrado, que era o que a gente queria provar. Então, delta maiúsculo é um quadrado em K. Tudo bem? Então, está finalizada a demonstração desse resultado. Então, fantástico, né? Em cima desse discriminante, a gente consegue dizer como que é o grupo de Galois de um polinômio de grau 3. Tá? E aí, o grupo de Galois necessariamente tem que ser isomorfo ou ao grupo alternado de ordem 3, o grupo das permutações pares de 3 elementos, ou o S3 todo. Isso vai depender do discriminante ser ou não um quadrado no corpo que a gente estiver considerando.